A aranha. Uma vez um homem estava sendo perseguido por vários malfeitores que queriam matá-lo. O homem correndo virou em um atalho que saía da estrada e entrava pelo meio do mato. E no desespero, elevou uma oração a Deus da seguinte maneira: Deus Todo-Poderoso, fazei com que dois anjos venham do céu e tapem a entrada da trilha para que os bandidos não me matem. Neste momento, escutou que os homens se aproximavam da trilha onde ele se escondia e viu que na entrada da trilha apareceu uma minúscula aranha. A aranha começou a tecer uma teia na entrada da trilha. O homem se pôs a fazer outra oração, cada vez mais angustiado: Senhor, eu vos pedi anjos, não uma aranha. Senhor, por favor, com tua mão poderosa, coloca um muro forte na entrada desta trilha para que os homens não possam entrar e me matar. Abri os olhos, esperando ver um muro tampando a entrada, e viu apenas a aranha tecendo a teia. Estavam os malfeitores entrando na trilha, na qual ele se encontrava esperando apenas a morte. Quando passaram em frente da trilha, o homem escutou: Vamos, entremos nesta trilha. Não, não está vendo que tem até teia de aranha? Nada entrou por aqui. Continuemos procurando nas próximas trilhas. Fé é crer no que não se vê. É perseverar diante do impossível. Às vezes pedimos muros para estarmos seguros, mas Deus pede que tenhamos confiança nele para que deixar que a sua glória se manifeste e faça algo como uma teia, que nos dá a mesma proteção de uma muralha.